Liga ali que curte meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Black, trazendo mais um vídeo pra vocês. Galerinha, é o seguinte, esse aí é o meu canal. Seja muito bem-vindo, tamo junto, é nóis aí nessa bagaça. E é o seguinte, galera, como vocês já sabem, já por um monte de notícia aí de Battlefield 1 já disponível no Vault do EA Access. Então, eu vim justamente anunciar isso e mostrar pra vocês também tudo que está no EA Access. Porque aqui no próprio site do EA Access, aqui da EA, se você for olhar aqui, tá mostrando ali o Battlefield 1, Battlefield, como vocês preferirem aí, Titanfall 2 aqui. Se vocês forem olhar aqui embaixo, aqui vai mostrar todas as listas dos jogos que estão, mas tá faltando jogos aí. São mais ou menos que 50 jogos. Eu vou contar aqui e vou colocar no título aí para vocês já saberem logo de início. São mais ou menos, se não me engano, 50 jogos que tem no Vault do EA Access, juntamente com o BF1 e Titanfall 2. Eu vou mostrar para vocês todos os jogos que estão no Vault do EA Access. E lembrando que 12 meses são R$ 59. Eu sempre falei R$ 60 para arredondar, mas 12 meses são R$ 59. O que você compra com R$ 50? R$ 59. Você não compra nem o BF1, nem o BF4. A promoção, talvez, na promoção você possa comprar o BF4, que às vezes ele fica barato na promoção. Mas, cara, você paga R$ 59 por ano e ter BF4, BF3 e muitos outros jogos que a gente vai mostrar daqui a pouco. Se você for assinar um mês, ah, eu só quero testar, vamos testar para ver como funciona. Então, um mês são R$ 10. Compensa, R$ 10 é um lanche, mano. Você compra um hambúrguer já é 10 conto, tá ligado? Um hambúrguer, dependendo do lugar que você tiver aí, sei lá, 5, 6, R$ 8, dependendo do lugar. Então, um hambúrguer e uma Coca-Cola passa esses R$ 10. Então, vale muito a pena. Queira testar? Pega um mês. Curtiu? Fala, caralho, esse bagulho é foda, esse serviço é bom mesmo. Então, vamos assinar um ano, tá ligado? São R$ 59. Lembrando que só dá para assinar com cartão internacional ou com o próprio cartão de gift card da EA Access. Beleza? Então vamos lá. Eu tô fazendo aqui o stream aqui do meu Xbox para o PC e vamos ver aqui, vamos mostrar para vocês todos os jogos que estão no Vault do EA Access aqui e vamos contar. Nós temos aqui deixa eu só olhar na tela aqui, que o celular tá na frente do PC, eu não tô conseguindo ver aqui. É o Star Wars Battlefront, Titanfall 2, EA Sports FIFA 17, Battlefield 1 que entrou agora, NHL 17, NFL 17, Mirror's Edge Catalyst, Plants vs Zombies, Garden Warfare 2, UFC 2, Unravel, um jogo, cara, muito gostoso, tem que ser jogado, muito bom mesmo, velho. Wind bacana, wind de peso. Need for Speed novo, FIFA 16, NBA Live 16, NHL 16, NFL 16, Battlefield Hardline, aqui um jogo de golfe lá que eu não curto, isso aqui é uma porcaria. Dragon Age Inquisition, NBA Live 15, FIFA 15, Skate 3, lembrando que ele é retrocompatível, ele é do Xbox 360 e funciona no Xbox One. NHL 15 Full Game, Madden NHL 15, NFL 15, Titanfall, o primeiro, UFC 1 também, né? Plants vs Zombies, Garden Warfare 1, Peagle 2, Madden NFL 25, Need for Speed Rivals, FIFA 14, Battlefield 4, Battlefield 4, Mass Effect 3, Zuma's Revenge, SSX, Battlefield 3, Dead Space Inquisition, Beyond Land 3, Dragon Age Origins, Dead Space, Mirror's Edge, Planta vs Zombies, do 360, não é do 360 também, Medal of Honor, Airborne, lembrando que eu estou na live americana, porque meu console já acostumei a ficar na live americana. Então tem jogos que vão aparecer aqui que não vão aparecer na live BR. É o exemplo do Dragon Age e do Medal of Honor. Ele só aparece. Mesmo você tendo assinatura de EX, eles só vão aparecer por enquanto na live americana. Para você resgatar eles aqui, você tem que colocar na live americana, abrir o seu aplicativo do EX e resgatar o Medal of Honor e o Dragon Age. Battlefield Bad Company 2, sensacional. Mass Effect 2, Falling Freeze 2, Haven, não sei o que, 2, Feeling Friends também, Zuma. Então é isso aí, galera. Esses são todos os jogos que estão no Vault do EA Access. Vamos contar agora para ver quantos jogos são. E, cara, lembrando, nem todos os jogos. Cara, são muitos jogos. Tem mais ou menos 50 jogos, se eu não me engano. Cara, compensa pra caralho. Eu não vou falar por todos os jogos. Não tá, todos os jogos são bons. Não.
Isso vai de gosto, cara. Isso vai de gosto. Mas tem para tudo quanto é gosto. Se você gosta de esportes, tem o FIFA, tem NBA, tem Madden. Eu gosto mais de jogos de corrida e jogos de tiro. Então, para mim, de tiro, me satisfaz muito, cara. Mass Effect é um jogo bacana. Para quem curte RPG também, tem Dragon Age Inquisition, Dragon Age Origins e muitos outros jogos. Eu, como gosto bastante de jogos de tiro, então para mim compensa muito. Battlefield Bad Company 2, o Titanfall 1, Titanfall 2, o Battlefield 1, Star Wars também, bacana. Medal of Honor, Battlefield 4, Battlefield 3. Então, para mim, nesse quesito, é muito bacana, velho. Quesito tiro, FPS, para mim, cara, me satisfaz muito. Então vamos contar agora aqui pra gente ver quantos jogos tem ao todo. Apareceu a imagem ali do Sims, The Sims. Não sei se ele vai entrar não, velho. Eu vi essa imagem aí do The Sims aí. Vamos lá, ó. Um, dois, três. Eu vou contar aqui, ó. Um, depois eu vou dobrar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então aqui na fileira de 2 nós temos 24. Então 24 mais 24, 48. Mais um sobrando aqui do Zuma, 49. Mas o aqui no caso aqui que é o primeiro, em breve aqui The Sims também em breve, velho, que foda. Mais aqui o Star Wars, que é o que vai aparecer aqui, né? Então é isso aí, são 50 jogos aí com Star Wars Battlefront também. Então são 50 jogos aí disponíveis na assinatura EA Access. Lembrando que nem todos os 50 jogos, como eu falei, vai agradar todo mundo. Mas sim, tem bastante jogos aí para todo tipo de gosto. E aqui do lado você pode ver testes de jogos. Ó, em breve, Star Wars Battlefront 2, Need for Speed Payback, o NHL 18 aí, o FIFA 18, o Madden 18 e o The Sims 4 aí. Lembrando que esses jogos aqui são jogos completos que você pode baixar 5 dias antes do lançamento oficial para você testar e jogar durante, sei lá, tipo assim, se for um jogo de campanha, as duas primeiras fases, provavelmente, duas, três primeiras fases. Você pode jogar de boa e o multiplayer é liberado lá até 10 horas. Até 10 horas, totalidade 10 horas jogando aí no, no, nesses jogos aqui. Por exemplo, Need for Speed, o Star Wars, por exemplo. Beleza? Então é isso aí, galera. Esses são os jogos que estão disponíveis aí no Vault do EA Access e Battlefield 1 está gratuito também. É só baixar e jogarmos, tá ligado, galera? Tamo junto. É nóis aí, Titanfall 2 também, bacana pra caralho. Eu vou terminar o meu Forza Horizon 3. Cara, eu acho que eu vou emendar esse Titanfall 2 aí depois, provavelmente. Beleza? Então é isso aí. Tamo junto. Valeu. É nóis. E fui.